Tá, vou enviar o Theo, um dos meus agentes, até aí. Ele vai teleportar vocês e a amostra de partícula de volta pro formigueiro. Teleportar? Opa, isso vai ser interessante. Por favor, rápido, antes que ele chegue. Hora de tirar uma soneca! Pegamos a partícula, doutor. Hank! Droga! Pym, cadê o seu agente? Ele devia estar aí. Avengers! Rápido! Cadê a partícula, Pym? Leva a gente pro formigueiro já. Eles precisam da nossa ajuda. Cadê a partícula, Pym? Eu vou entregar ela pro Dr. Pym. Precisamos de você nas linhas de frente. Pode ser difícil. Ai, obrigado. Eu vou levar a partícula pro Dr. Pym. Que lugar é esse? E aí, cara da resistência? O que tá rolando? Esse aqui é um refúgio perto do formigueiro. Não parece seguro pra mim. Ora! Avengers, vão lá e ganhem tempo pra gente. O que tá acontecendo? Só distraiam essa coisa. Eu vou assim que puder. Aquilo parece bem bizarro. Muito bem. Os Avengers chegaram. Vamos nessa. Até mais, amigão!
Isso não é bom. A máquina da AIM irá atravessar em alguns minutos. Então vamos derrubar essa coisa. Saídas das pernas. Trabalhe. Cuidado, está se levantando. Agora. As saídas laterais estão superaquecendo. Mirem nelas. Levantando. Concentrem-se no olho. Hora das armas grandes! Saídas laterais estão vulneráveis de novo. Uh!
levantando. Se levantando. Senhor, estou detectando uma assinatura de teleporte imensa. Ah, droga! Hey, evacua o formigueiro, agora! Acho que não. Hey, isso não parece pronto. Ah, Tony, curte um pouco, vai. Eu não acredito. Funcionou. Parabéns, Dr. Pym. A Resistência tem uma nova arma impressionante. Até que eles ficam fofinhos desse tamanho. Obrigado, pessoal. Devo uma a vocês. Obrigado pela sua ajuda por lá. Vou transportar as partículas PIM que você precisa para o Quimera. Valeu, doutor. Eu sei que você não vai escutar, mas eu vou falar do mesmo jeito. Cuidado. Farei meu melhor.
Aqui estão as partículas que o Dr. Pym prometeu. Boa sorte, Iron Man. Obrigado. Eu vou precisar. Então, o que é essa Starburst exatamente? Me encontra no Lab Tech, garota. E vai ver com seus próprios olhos. Você tem uma baita de uma missão a cumprir, Tony. Tô quase tendo um ataque de ansiedade. Mas tenho quase certeza de que tá tudo bem ajustado. Quase certeza? Desculpe, não saiu como eu queria. O que eu quis dizer é, vai dar tudo certo. Obrigado pela preocupação, Nath. Nem acredito que a gente está fazendo isso. Aliás, obrigado por revisar essas plantas. O prazer é meu. Não quero ver você virar fumaça. Se isso acontecer, vou tentar explodir longe da vista de todo mundo. Toma cuidado, Tony. Boa sorte, Tony. Valeu, Nath. Falar da Resistência. Ela não é propriamente uma organização, mas sim um termo geral para grupos menores de pessoas lutando... Jarvis, eu não tinha arrumado essa porta. A invasão da AIM deixou o Quimera em alerta vermelho. A entrada no hangar só está liberada para assuntos relativos a missões. Entendi. Nada de zanzar no hangar. A AIM nos diz que inumanos são contagiosos, mas humanos e inumanos parecem estar se juntando a essa Resistência em números alarmantes. Seria isso uma receita para as condições que criaram o dia A? Ou o público foi enganado com relação aos perigos apresentados pelos inumanos? Todo teste que eu fiz antes deu errado. Mas, com esse novo acelerador miniatura, eu tenho uma chance.
Que coisa incrível. Por que é incrível? Projeto pessoal de 1,4 bilhões de dólares. Eu posso acabar pegando fogo na decolagem, mas pelo menos vai ser lindo. Sistemas funcionando, senhor. Mas preciso alertá-lo. Um grande sistema de tempestades entrou na sua rota de voo. Quando chove, é tempestade. Bom, não dá pra esperar mais. Tony, eu selecionei umas músicas pra te animar um pouquinho. Ah, não. Relaxa, não são das minhas. Você consegue. Valeu, garoto. Ok. 3, 2, 1... Não sobrou muito combustível nesses repulsores. Espero que não tenha um monte de guardas aqui. Tô surpreso que isso ainda funciona, mesmo depois de ter arrebentado aquela porta.
Tá bem, vamos ver o que temos aqui. Espera aí. Isso não faz sentido. Fórmula regenerativa. Isso explica a cabeça gigante do Terleton. É a origem disso. Talvez algum inumano sem sorte. Tá, vamos achar essa porta. Sem estresse. É só resgatar o inumano. Sem fórmula regenerativa, sem adaptoides, todo mundo fica feliz. Alguém em casa? Cheias de poeira espacial. Não passa muita gente por aqui.
Bom, o único caminho é pra cima. Só uma pequena invasão por essa porta, sem acordar ninguém. Uau! O Armstrong estava certo. Até eu me sinto pequeno. Ah, você tá falando de mim. Se isso não acordou os guardas-robôs, nada mais vai. Os guardas-robôs. Talvez eles queiram manter algo dentro e não fora. A maior parte da energia daqui está sendo desviada para aquela única sala.
Achei. Na mosca. Ah, não. Isso não é nem um pouco sinistro. Onde eu tô? Não faço ideia. Tony? Tá me abraçando por quê? O quê? Não. Só não queria que você caísse. E por que não me soltou ainda? Bom, eu só... A gente achava... Quer dizer, eu achava. É bom te ver de novo, capitão. Eu tô confuso. É, vem comigo. Vou tirar você daqui. Vem. Calma, calma. Espera aí. Turleton. Ele sobreviveu? Turleton? Quem liga? Como assim? A explosão. Ele estava perto demais. Ele sobreviveu. Graças a você, aparentemente. E a Mônica, se você acredita nos jornais. Isso não faz sentido. Tá tudo bem. Te peguei. A evacuação... Todas aquelas pessoas. É. A gente vai chegar nessa parte. Consegue andar? Sim. Está tudo bem. Estou bem. Vamos nessa. Esse é o capitão que eu conheço. Vamos lá. Certo. Qual é o plano? Tá. Bom, a gente pega uma cápsula de fuga e... foge. Você está improvisando, não é? Sim. Sim. Eu, na verdade, não achei que ia chegar tão longe. Acho que gostei mais do cochilo no Ártico.